Hoje é meu aniversário, a nós estamos aqui com um balãozinho de ferro, só que no lugar do balãozinho a gente colocou aerosol aqui dentro. Cheio de aerosol, aí nós vamos ver o que vai rolar, hein? Bora lá. Caraca! Meu Deus do céu! Puta que pariu! Tá filmando ainda? Tá filmando! Tá louco! Puta que pariu! Eu queimei a cara toda! Tá filmando ainda? Tá filmando ainda? Caraca, é uma luz! Filmando! Tá no cabelo! Chega aí! Você tá louco? Você queimou seu cabelo! Queimou? Queimou! Queima aí, cabelo! Entrava o que tem, entrava aí. Entrava aí, mano. Nossa, mãe, eu ia tomar no cu.